Santa Cecília era de família romana pagã. Nobre, rica e influente. Estudiosa, adorava estudar música, principalmente a sacra, filosofia e o evangelho. Desde a infância, era muito religiosa e, por decisão própria, afastou-se dos prazeres da vida da corte para ser esposa de Cristo pelo voto secreto de virgindade. Os pais, acreditando que ela mudaria de ideia, acertaram seu casamento com Valeriano, também da nobreza romana. Ao receber a triste notícia, Cecília rezou pedindo proteção ao seu anjo da guarda, de Maria e de Deus para não romper com o voto. Após as núpcias, Cecília contou ao marido que era cristã e do seu compromisso de castidade. Disse ainda que para isso estava sob a guarda de um anjo. Valeriano ficou comovido com a sinceridade da esposa e prometeu também proteger a sua pureza. Mas para isso, queria ver o tal anjo. Ela o aconselhou a visitar o Papa Urbano, que devido à perseguição estava refugiado nas catacumbas. O jovem esposo foi acompanhado de seu irmão Tibúrcio. Ficou sabendo que antes era preciso acreditar na palavra. Os dois ouviram a longa pregação e no final converteram-se e foram batizados. Valeriano cumpriu a promessa. Depois, um dia ao chegar em casa, viu Cecília rezando e ao seu lado o anjo da guarda. Entretanto, a denúncia de que Cecília era cristã e da conversão do marido e do cunhado chegou às autoridades romanas. Os três foram presos. Ela em sua casa, os dois quando ajudavam a sepultar os corpos dos mártires das catacumbas. Julgados, recusaram-se a renegar a fé e foram decapitados. Primeiro, Valeriano e Tibúrcio. Por último, Cecília. O prefeito de Roma falou com ela em consideração às famílias ilustres a que pertenciam e exigiu que abandonassem a religião sob pena de morte. Como Cecília se negou, foi colocada no próprio balneário do seu palacete para morrer asfixiada pelos vapores. Mas saiu ilesa. Então, foi tentada a decapitação. O carrasco a golpeou 3 vezes e, mesmo assim, sua cabeça permaneceu ligada ao corpo. Mortalmente ferida, ficou no chão 3 dias durante os quais animou os cristãos que foram vê-la a não renegarem a fé. Os soldados pagãos que presenciaram tudo se converteram.